Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Estamos ao vivo mais uma vez aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Vamos que vamos. Quem tiver chegando na live, se puder já deixar aquele likezão maroto e aquele compartilhamento brabo, eu agradeço. E vamos que vamos. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Max Oliveira compartilhou a live. Boa noite, Max. Boa noite, Thiago Obrigado, amigo. Cacheta. Você é um Boa amigo. noite, João Paulo João aí também, ó. Paulo Salve, Chaves salve, João Paulo. compartilhou Só de a live. boas. Ótima semana pra ti também, João Paulo. Tamo junto, meu nobre. É nóis. Deixa eu só compartilhar aqui, pessoal. Primeirão, aí sim. Buenas noches aí, galera. Vambora. Aí, Carlos Eduardo. Boa noite, mano. Beleza? Deixa eu só mandar no grupo aqui, galera. Live. Salve, Benji. Salve, salve. Salve, Carlos Eduardo. Salve pra cheirar o que tá chegando na livezinha aí. Nossa, mano, nós parou naquele. Naquele. Nós parou lá Obrigado, naquele amigo. castelo Você é um chato, né, mano? amigo. Thiago Cacheta compartilhou a live. Nós parou naquele castelo chatão lá Obrigado, da amigo. água. Você é um amigo. Misericórdia. Felipe Alves compartilhou Lá é a live. muito chato demais, moço. Tá louco? Que castelo é chato demais, velho. Amarrado. E aí, Michel, boa noite. Salve, Michel, tudo bom, mano? Ok. Onde paramos? Paramos aqui. Tá. Deixa eu me atualizar aqui. Deixa eu me atualizar aqui pra ver o que que a gente tinha que fazer mesmo. Eu lembro que ficou faltando uma fase, né? Não, ficou faltando uma chave. Ficou faltando uma chave, só que aí eu tinha que Obrigado, abaixar a amigo. água, Você é um parece. amigo. Michel Machete compartilhou a live. E aí, PH, só de boas, PH. Boa noite, mano. Tudo bom, meu querido? Só o ouro. Deixa eu ver uma parada ali. Tinha que abaixar o nível da água, né? Se eu não me engano, aqui é o chefe. Deixa eu só pegar um negocinho aqui. Até que enfim, Zel, dá o Carlos aí. Fala, Carlos. E aí, João Pederneiras, tá de boas? Salve, Luiz Gustavo. E aí, Cristiano. Tudo bom, mano? Boa noite, meu nobre. Atrasado? Tô nada. Tô abrindo 9h30 mesmo. Abrindo 9h30 mesmo. Compartilhar a live, muito bom. Tamo junto, João. É nóis, mano. Boa noite aí. Milagre, a notificação do Facebook voltou aí, Cristiano. Que milagre mesmo, hein? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jean Lionel compartilhou a live. Desce, meu filho. Pera aí, deixa eu pôr a botinha aqui. Agora eu preciso ver onde que eu tenho que colocar, abaixar o nível da água, se eu não me engano, né? Eu tinha que abaixar o nível da água, só que eu não sabia onde. Deixa eu ver aqui. 1.079 dias, David? Aí sim, mano. Você tá sumido, pô. Só de boa. Boa noite, Cristiano Costa. Um abraço pro Rio Grande do Sul aí, ó. Tamo junto. Pararam. Tá, deixa eu ir ali, deixa eu ver o que que temos aqui mesmo. Vou ter que tentar me atualizar, velho. Tentar me atualizar aqui pra ver o que que. Eu lembro que tinha que baixar o nível da água, só não lembro onde. Pepe, já tirei a vela. É, baixar o nível da água e pegar a chave no segundo andar, exatamente. Ver aqui. Aqui não é não. Cara, esse templo é muito chato, mano. É absurdamente chato. Tipo, não se compara, mano. Não se compara com nenhum outro. É muito chato. Deixa eu ver aqui o mapa.
Como estamos? Deixa eu ver como estamos no mapinha. Só aparece live de Zelda, ixi. Aí lascou, hein? Todos os Zeldas são top, mas eu não diria conta. Não daria conta de jogar, são muitos detalhes, mas é um jogo muito bom. É, exatamente, ô Cristiano. É igual eu, tô apanhando, mas que não sei o quê. Zelda é difícil, mano. Zelda é embaçado, você fica muito perdido. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. E aí, Jaime, só de boas, mano? Beleza? Tudo bom? Ah, pera aí, eu acho que eu lembrei, mano. Pera aí, que eu acho que eu lembrei onde tá. Lembrei. Lembrei onde tá o negócio de abaixar o nível da água. Pera aí. Espera aí que eu lembrei. Se eu não me engano, né? Se eu não me engano, eu lembrei. Só de boas, Josias. Continuar o pesadelo, é bem isso. Bem isso, com esse mundo com essa castelo horroroso. Misericórdia. Castelo é chato demais, moço. Esse castelo é horrível. Fala, DJ Antônio. Obrigado pelo like. Valeu, Eduardo. Valeu, Josias. Valeu todo mundo aí que tá deixando um likezinho brabo. Vamos ver se o Facebook vai ajudar no alcance hoje. Provavelmente não, né? Mas vamos ver. Ah, deixa eu ver, não é aqui. Ali, ó. É ali que eu quero ir. Mas, não, mas pera aí, mas pra mim ali eu não vou conseguir, ué. Caramba, achei que tinha um atalho ali, não tem não. Pra mim ali eu vou ter que dar uma voltona, cara. E aí, Márcia, boa noite, beleza? Tudo bem? Pra mim todos são legais, mas o melhor pra mim é o do Super Nintendo. É top, né? Super Nintendo é brabo mesmo, ô Cristiano. Super Nintendo é o brabo. Vamos, meu filho. Cadê? Ali, ó, eu lembro aquele negócio ali também, ó. Deixa eu pegar aquilo ali já. Já dá pra pegar usando isso daqui, né? Agora eu tô com o negócio de longa distância. Boa. Salve, melhor jogo que existe, sem exagero. E aí, David, tá de boa? Salve, salve. Eu tô no pior castelo do jogo, mano. Você tá maluco. Lá embaixo? Embaixo aonde? Deixa eu ver. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Samuel Sampaio, LG compartilhou o live. Valeu, Samuel Sampaio. Obrigado pelo compartilhamento, mano. Valeu, meu nobre. Deixa eu ver se é aqui. Não, aqui eu acho que eu já tentei ir. Eu acho que eu já tentei ir, deixa eu ver. Tartaruga Ninja, muito louco. Tartaruga Ninja de GBA? Caraca, sério? Tentei jogar Tartaruga Ninja ontem, mas deu ruim. Deu ruim. Não é aqui. Peraí, deixa eu tirar essa botinha velha aqui. Deixa lento pra um caramba. Melhor jogo de 64 pra mim são 007 Pokémon Stadium. Boa. 007 eu já joguei algumas vezes, mas Pokémon não, mano. Pokémon eu nunca joguei, não. Remakezão ia ser brabo, né, David? Remakezão ia ser brabo mesmo. Tartaruga Ninja é coisa linda. Coisa linda, coisa bela, né, PH? Tartaruga Ninja é bom mesmo. Eita, filho da peste. Quem está aí? Outro gato. Outro gato.
Remake de Dino Crisis? Seria louco também, né? Ixi, mano, muitos remakes, velho. Muitos remakes aí de jogos aí seria muito foda. Hoje é dia de Zelda, é hoje que eu vou dormir tarde. O Alex. Meu amigo desistiu dele no Jabu Jabu. Desse Zelda aqui? Já tirei a vela! Mano, sinceramente, se eu tivesse jogando esse Zelda em off, eu já teria parado já, real. Tão perdido que eu fico. Tá maluco, é muito, muita informação, é muita coisa, é muito... Sabe? Muito, muito sem saber onde tem que ir, mano. Dá uma segunda na minha terça. Deixa eu ver aqui. Não. Aqui também não. Tá me dando uma live Alone the Dark? Alone the Dark? Oi, e aí, amor, tudo bem? Sprites fluidos e dá uma impressão de serem maiores? Obrigado, serem maiores do que o Super Nintendo? Sim, sim, mano. Vinícius Dora, CCCP, bem isso. Compartilhou a live. Bem isso mesmo. Não, aqui também não é. Aqui eu fui na última live. Uma live eu fiz esse esquema aqui. Pera aí, que não é aqui também. Bem, você? Tô bem também. Certo? Não é acostumado com jogos assim e acho que você não curte muito também. Ah, curti, eu até curto. Só não curto muito ficar perdido, mano. Se eu fico muito perdido, eu já começo a ficar meio estressado. Aí eu já começo a desanimar. Tá ligado? É o esquema desse castelo aqui. Puta que pariu, esse castelo chato da porra, velho. Aí o Face não dá alcance, aí já junta tudo e já desanima mais ainda. Esse Zelda me lembra muito Tomb Raider. Tomb Raider do Play 1, né? Tomb Raider do PS One. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Não, mas... Luiz Santos compartilhou a live. Mas aqui não é, aqui não dá pra me entrar não, moço. Aqui não dá pra entrar não, meu parceirinho. É, não dá pra usar coisa. Valeu, Yuri Santos. Obrigado por compartilhar, mano. É nóis. Cada 5 jogadores de Zelda, 3 de tiro. É tipo isso, Rafael. Tipo isso. Mas miséria, cara. Cadê essa bodega de negócio, véi? Imagina jogar no 64 sem internet? Tá maluco. Teria disparado faz tempo. Não, ali é o chefão. Deixa eu ver aqui. Sem guia não dá, dá não. Possível. Já viu como é difícil de usar o controle de Nintendo 64? Já, ô. O de Nintendo 64 é o cão. Já jogou Army Man, o do helicóptero? Não, Army Man nunca joguei não, Luiz. Esse não. Esse não conheço não. Nunca nem vi. O que eu tinha que pegar? Eu tinha que pegar aquele baú lá em cima, né? Tem um baú ali e um baú aqui, ó. Um baú no segundo e um baú no primeiro. Só que eu tô no terceiro. Pera, eu vou tentar descer aqui pra ver o que dá. Deixa eu tentar descer. E vamos ver o que dá. Boa noite, Elano, beleza? Zelda do 64? Sim, Tardelli, esse é do 64. GBA, Mega, Master System, bom demais. É, tem bastante jogo mesmo, Carlos. Bastante jogo legal mesmo. Já baixou o nível todo da água pra falar com a princesa? Já, mano. Já fiz várias coisas. O que eu preciso agora é abaixar o nível da água.
abaixar o nível da água pra mim. Pra mim conseguir pegar um baú, se eu não me engano. Alguma coisa assim. Acho que eu preciso abaixar o nível da água, pegar o baú e ir pro chefão. Eu acho que é isso que falta. Só que esse negócio de nível da água eu não tô achando, não. E aí, Matheus Barroso, tá de boa? Arme minha soldagem de plástico PS1, tô ligado qual que é. Soldadinho pequenininho, né? Luiz. Tô ligado qual que é. Elano, obrigado, Elano. Valeu pelas 10 estrelinhas, mano. Tamo junto. Valeu, meu querido. Obrigado, amigo. Puxa o bloco, essa parte eu já fiz, mano. Essa parte eu já fiz. O que eu preciso fazer agora é abaixar o nível da água. Aquela parte da tocha não dá, não. É, exatamente, Giovanni. Não adianta esse jogo aqui, você tem que jogar um dia atrás do outro, mano. Senão você fica perdido e esquece tudo. É foda. Por isso que embaça. Deixa eu ver aqui. Aqui eu já tentei. Tá faltando alguma coisa. Baixa o nível da água e entra na porta do segundo andar. Aí é que tá, eu não tô achando. Não tô achando pra baixar o nível da água. Você já viu o Nintendo Switch no AliExpress? Nunca vi, mano. Nunca nem vi. Aqui, ó. Não, mas aqui eu não vou conseguir atirar no negócio. Só se eu fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui. Só observar, eu não lembro de mais nada. Pois é, Matheus, já tô mais perdido que não sei o que, mano. Foda, velho. Já tô mais perdido que o cego em tiroteio. Será que eu consigo atirar daqui de cima? Deixa eu ver. Não, daqui de cima eu também não vou conseguir. Como odiava esse templo? Chato, né, Bruno? Chato pra garai. Chato pra ungaramba. Baixa o nível todo lá no fundo. Onde fala com a Ruto. Depois coloca o nível 2, entra no meio da torre e sobe pro nível 3. Lá no fundo? Eu já fui lá no fundo. Metal Gear Solid é legal, Cristiano? Eu joguei ele, mas acredito. Joguei esse Cypher Filter que é parecido, mas Metal Gear Solid não. Será que é aqui, mano? Deixa eu ver. Entrar na porta que tem duas tochas. Não lembro onde que é isso, mas não. O jogo já é top com você jogando então, hein? Fechou. Ih, eu sou mais perdido que não sei o que, Luciano. Não sei jogar esse jogo aqui não, moço. Deixa eu ver se é aqui. Deixa eu ver se era aqui. Pepe! Já tirei a vela! Não foi aqui que eu toquei a obrigado, música amigo, e abri um negócio aqui no portal? Compartilhou live. Não era aqui que eu tinha tocado a música e abri um portal, mano? Alguma coisa assim. Era alguma coisa assim. Que eu lembro, né? Salve, Glauber, só de boas. Cadê o Carlos? Carlos, tá aí, ô Matheus. Tá aí por aí. Tá aí, tá aí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Não precisa saber jogar, vamos aprender junto, não tem problema. É sobre isso, né, Luciano? Fala aí. É sobre isso. Tá funfando não, hein? Não está funfando não. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Gaiola Vicente seguiu a página. Valeu, Gaiola. Obrigado, mano. Valeu por compartilhar aí. Pelo segmento, quer dizer. Valeu, Glauber, por compartilhar. Canção do Tempo. Canção do Tempo. Não era da Zelda? Outro gato! Não era da Zelda, não?
não é canção do tempo aqui, não é? Direita abaixo. Acho que não é, não. É o que eu tô fazendo, Carlos, mas não tá indo, meu nobre. Sai da sala e ia lá fora. Ah, tem um negócio lá fora, né? Aqui, ó. Essa miséria aqui mesmo. Eu passei e não vi essa porcaria. Achei que era do lado de dentro. Eu vi alguma pessoa ter um Nintendo Switch só pra que o analógico do Switch da pessoa uma barata. É de mais de 8 mil! Comeu a borracha? Como assim, mano? Tem um áudio... Tem um áudio da ambulância besta? Que é isso, Glauber? Que áudio é esse? Porra, jogo! Vamos, meu filho! Tocando ligar errado, é, exatamente. Tava tocando no outro. Mas que bosta, né, velho? Não vai, né? Vamos ver. Oxe, que porra é essa? Agora acho que vai, vamos ver. Ambulância? Não, esse não tem não, Glauber. Esse não tem não. Do Chaves tem o... Tem exclamação outro gato, exclamação... O que mais mesmo? Exclamação outro gato, exclamação satanás. Tem esses aí. Ui. Ui, papito. Daqui a pouco é eu que tô quebrando o controle, Carlos. É mais fácil eu quebrar o controle do que você, velho. Ficando puto com esse jogo aqui já. Tem que tocar quando fizer o barulhinho que você chegou perto. E aí, Jefferson Francelino, boa noite, beleza? O que é? Tu consegue usar aquela alavanca? Se estiver segurando pros lados, muda o tom e a música não vai. É... Vai, deixa eu uma parada aqui, se consigo subir por aqui, não dá, né? E aí, Lorde, boa noite, beleza? Tranquilo, mano? Boa noite, Emerson Costa. Tá de boa? Ah, agora precisa subir a água. Ah, precisa chegar no segundo andar. Essa porta aqui eu já fui. Ah, já abriu a porta? Qual delas? Obrigado, só falta abrir a porta amigo, do chefão. Você é um amigo. Francisco Igor de Souza compartilhou só o falta, falta abrir a porta só do chefão só. Caso eu tinha chegado... Na verdade, é, só falta a chave do chefão. Que tá no segundo. Deixa eu ver, eu acho que tá... Cadê o mapa? Tá atrás daquele olho? Na verdade, eu tô atrás da chave. Na verdade, eu tô atrás da chave que tem que... No primeiro andar, não sei se era, nessa do primeiro andar ou se era do segundo andar aqui, ó. Manda um abraço pra minha esposa Cida. Salve, salve pra tua esposa Cida aí, meu nobre. É nóis. Cadê o bagulho? Deixa eu ver o que tá aqui já. O OLED é mais bonito, o Band. O OLED mais bonito, hein? Não sei por que faz isso aqui às vezes.
Agora foi. Deixa eu ver. O nome desse emulador é Nostalgia? Simulador aqui? Simulador aqui é o... Na verdade, eu não sei qual emulador que é esse, Emerson. Porque esse sistema que eu tô usando aqui é o sistema da... sistema que eu tô usando é o sistema da Netplay Games, mano. Eu não sei qual que é, não. Só sei que tá dentro dele. Manda salve pra Raquel. Salve, salve, Raquel. Salve, salve. É, se for Dark Souls, eu teria um treco já. Dark Souls. Dark Souls é o mesmo esquema. Esse Face tá um... um lixo, você quis dizer, ô... ô, Thiago. Um lixo, você quis dizer, né? Tá, tá uma bosta mesmo. Face tá sem condição. Tem que ser rápido. Golpe concentrado? Golpe concentrado aonde você fala? Dentro d'água? Não, aqui no caso você fala, né? Não, aqui se eu der o golpe concentrado aqui não vai pegar. Tem que ser de lá mesmo, só que tem que ser rápido. Usa o gancho, melhor, né? Vamos, meu filho. Não tá notificando mais? Normal, mano. Eu tenho 65 mil seguidores, ô Thiago. Se notificar 100 pessoas é muito. Eita porra, não foi. Fita piada. Ah, tá. Disfarce. Mira zoada. Eu esqueço que no... Caraca, velho. Que bagulho sensível da porra, velho. Eu esqueço que no olho só dá é arco e flecha. Só dá pra tirar arco. Eu esqueço dessa miséria. Nossa, mano. Parabéns, tá de parabéns com essa mira. Tá ótima. Tá uma delícia. Porra, velho, o bagulho não vai, cara. Sensibilidade é um lixo. Misericórdia. Que agonia, realmente. Meu amigo. Se você desce um pouco, ele desce demais. Se você sobe um pouco, ele sobe demais. Porra. Misericórdia, mano. E aí, Fernando, boa noite, belezinha? Certo? É hoje que eu fico pistola com esse jogo. É hoje. É hoje que eu taco fogo nisso daqui, mano. Controle de Nintendo 64, isso não acontece? Isso que eu queria que você fizesse naquele dia? Caralho, velho. Você tá maluco? Tá amarrado. Pera aí, eu não consigo puxar o bagulho tudo ali. Deixa eu ver o negócio aqui onde que eu tô, né? Deixa eu me localizar aqui. Tá, eu tô no terceiro andar. Valeu, valeu, Fernanda. Tamo junto, Deus abençoe você também. É, agora acho que... é, vou ter que dar a volta. Fábio Tradicional compartilhou. Ah, entendi. Vou ter que dar a volta e pegar lá do outro lado. Valeu, Fábio Tradicional. Obrigado, mano, por compartilhar a livezinha. Dá pra 64 não é tão sensível? Pode crer. Pode crer.
Pôr mapa na tela? Coloquei. Cadê o bagulho? Não, é na parte de baixo. O cara zoando? Ó o Carlos, véi. E aí, Giselda, tudo bem? Oi? Acho que deu, né? Fez barulhinho, é. Fez barulhinho, deu boa. Aqui. Esse é o tempo da água? Sim, Emerson, o pior. Ele mesmo. O próprio. E aí, Ângela, boa noite, tudo bem? Beleza? Tá, pegamos a chave. Agora é o seguinte. Agora essa chave. Não era pra ser. É, o certo eu acho que era pra. É, era pra ser. Era pra ser chave de chefão, mano. Mas eu acho que vou ter que pegar aquele outro baú, então. Aquele outro baú deve ser a chave do chefão, então. Certeza. Certeza, velho. Como você fala que é o pior, você não passou pelos outros ainda. Pode ser que você ache outro pior ainda. Você fala... Ah, você fala as cavernas, né? É, por enquanto, esse tá sendo. Vamos colocar essa palavra aí, então. Por enquanto. Precisa dessa chave pra pegar outra, né? A outra que agora tá lá no primeiro andar. Deixa eu ver aqui se eu me localizo. Primeiro andar. Vou ter que abaixar mais o nível da água? Agora, na verdade, eu vou ter que. É, vou ter que diminuir o nível da água de novo. Zerei esse Zelda apenas duas vezes e queria zerar a versão de GameCube. Tem um modo mais tenso, pelo que eu sei. Modo mais tenso ainda? Eita lasqueira. O negócio aqui. Consigo ver, deixa eu ver se eu consigo tocar o Karina aqui e abaixar por aqui. Será que dá? Achava o tempo da sombra o pior? Esse eu não cheguei ainda, então nem vou chegar ainda. Eu acho que daqui não vai não. Zerou no celular, Emerson, top, hein? Show de bola, meu nobre. Ainda não pegou a bússola? A bússola eu acho que eu peguei sim, viu, Rafael? Deixa eu ver aqui. A bússola eu peguei, olha lá, ó. A bússola tá lá na parte de cima, ó. Tá o chefão ali, ó. O chefão terceiro andar. Agora eu preciso pegar aquele baúzinho lá no primeiro andar, ó. O próximo? Nossa senhora. Agora você vai precisar ir naquele lugar que tinha uma porta. Mas você não entrou porque não tinha chave. Aí é que tá. Onde? Templo da Sombra por um lado, eu acho um templo bom. E na maciota. A maciotinha? Deixa eu ver uma parada aqui. Se a seta está no mapa, já pegou a bússola? É, a caveirinha marcando o chefão aparece também, né? Ai.
Não, aqui é onde tem aquele cristal. É, aqui não tem nada. Tá, pera aí. Baixar a água pro nível 1 de novo, né? Cara, o alcance tá da hora hoje, mano. O alcance tá top, véi. O alcance tá uma delícia. De milhões que fala, né? Só falta pegar a chave do chefe mesmo. É, exatamente. Só ela. Deixa eu ver aqui. Só ela mesmo. Não. Tá, aqui onde eu atirava e subia lá pra cima. O lugar tem duas caixas que empurra. Uma da lua e a outra do sol. Cada vila tem um templo? É, tipo isso, mano. Tipo isso. Pera aí, deixa eu ver aqui no meio. Beleza. Boa noite, Larissa. Tudo bem? Belezinha? Eu chego na live e vejo puto com o Facebook sem já sendo irônico. É, filhão. É desse nível pra mais, mano. É desse nível pra mais. Tá foda, Giovanni. A real é melhor que eu não tô com vontade de jogar nada. Se eu fechar, eu não vou, nem vou aparecer aqui mais hoje, real. Tá maluco. Obrigado, amigo. Face tá mais estragado que laranja podre. Só porque eu gosto do Templo das Sombras e geral não gosta, tu tem que contar mesmo. Tá, beleza. Peguei mais um bagulhinho. Vai, filha da mãe. Melhor tico-teco, mas segue aqui. É, mano, é o que temos, velho. Vamos sofrendo aí. Vamos sofrendo aí temporariamente. Fazer o que, né? Vamos ver, vamos ver. Ah, nem sei, na verdade, eu nem sei onde eu tenho que ir mais, mano. Já tô mais perdido que segue o tiroteio. O povo tá enhanhando? Vai estar frio hoje no Brasil todo, tá reproduzindo? Tá reproduzindo? Não, mano, não é. Não é essa, Stanley. Não adianta, até o Face mesmo. O Face é um lixo. Não tem o que falar. Não tem outra desculpa, tá ligado? Não é, ah, o cara não quer vir pra live. Não, é o Face. É o Face. E aí, Rafael, só de boa? É aqui, né? É o Face e já era. Não tem outra escapatória. Vem cá, filho, vem. Fundo do poço. Bottom of the wheel? The wheel? Que é isso? O que? O que é isso aí? Trocar de jogo e jogar esse no final de alguma live? É. Tô vendo que vai ter que ser o jeito. Tô vendo que vai ter que ser o jeito. Tá, beleza. Levantei o nível da água.
Tá porra, Rafael. 6 meses, mano. Aí é apelação. Tá maluco. É, exatamente, Giovanni. Exatamente isso. Exatamente isso. Sem chance, mano. Zelda não é um jogo que atrai público, não. Zelda não é um jogo que a pessoa... Ai, droga. Que a pessoa cola na live e fala, opa, vou ficar. Não dá. Tava quebrada a entrada do carregador? Vixe, Josinei. O celular tá zoado, mano. Que triste, hein? Mas aí deu certo, você comprou outro? Aí, boa. E aí, jogão, só de boas? Boa noite, mano. Tranquilinho? Só o ouro? Beleza. Ah, eu já passei por essa parte, mano. Acho que não é por aí, a El também acho que não. Também acho que não. Se fosse 6, teria 600? 600? Aham, confia. 600 menos 598. Aí era o Dark Link, é exatamente aquele safado lá. Caminho certo era o Tico Teco? Não tem escolha, Diogão. Tico Teco eu não ganho nada praticamente lá, mano. Eu ficaria só lá se eu tivesse conseguindo me manter por lá, né? Mas eu não consigo. Comecei agora, então eu não ganho praticamente nada lá, então... Não dá. Saí na área principal e uso as botas de ferro pra descer e entrar na porta que tem um buraco na frente. Da área principal já tô. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Josinei Maurício compartilhou o live. É... E aí, Josinei? Obrigado por compartilhar. Tá bebendo, Josinei? Aí sim, mano. Usa as botas de ferro pra descer e entrar na porta que tem um buraco na frente. Oi, cafezinho. Cafezinho. Será que é aqui? Cafezinho. Cafezinhozinho. Caraca, tanto de bicho, mano. Primeiro andar a porta? Você quer não? Joga Zelda no Tico Teco? Ah, tô de boa. Tô suave. Vai dar bom mesmo. Zelda é jogo de paciência, mano. Zelda é jogo de paciência. Pra live não é um jogo bom. Face tá bom pra você? Nossa, tá maravilhoso, Josinei. Outro gato! Face tá maravilhoso, tô me sentindo realizado aqui. Eita, bexiga. Deixa eu ver. Até aqui. Não é essa? Quase comprando Nintendo 64? Achei que você já tivesse comprado já, Josinei. Achei que você já tivesse pegado já. Zelda do NES, que parece as Mario Hack, daí você vai zerar em segundos? Ô, louco, bicho. Ô, louco. Parece Mario Hack, as ideias. Achei. É mais embaixo? Manda alô pra Nedina, Nedine Bosco. Salve, salve aí, ó. Nedine Bosco. É isso mesmo? Mais embaixo? Mas aqui a gente já tá no primeiro andar, não tá não? Ah, deve ser aqui então. Ou não, deixa eu ver. Não, aqui eu tinha ido aquela hora. Aqui então, ó.
Será que é aqui? Eu acho que é aqui. Caraca, como é que vocês conseguem lembrar dessas coisas, mano? Não é possível. Os adultos do NES igualzinho essas hack aí? Ai, carai. Ah, é aqui mesmo, ó. É aqui mesmo. Agora lembrei. Lembrei até que eu tinha que... Eu cheguei lá. Até que aquele dia eu cheguei lá e não tinha nada, né? Olhando o mapa aqui. É aqui mesmo. Eu lembro. Até que eu cheguei ali, não tinha como fazer o... Não tinha como abrir a porta porque eu não tinha a chave. Mas agora, no caso, já tenho, né? Agora vai dar bom. Vou mudar a foto. Vai pôr a foto do Link aí. Que foto que é essa daí, Carlos? Quem que é esse personagem aí que eu não sei quem que é? Ah, filho da peste. Vai, vai, vai. Sobe, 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 sobe. Nossa, mano. Ah... Vai, bicho, filha da mãe. Ah! Vai, mano. Meu amigo. Oh, my God. Ah, é do Full Metal? Full Metal é da hora, hein? Full Metal Alchemist. Muito top. Eu lembro que eu jogava o jogo, mano. O jogo do Full Metal que eu jogava. Era massa, hein? Tira casaco. Coloca casaco. A bota do templo da água. É, exatamente. Exatamente, Edivaldo. Tira põe, tira põe, tira põe. Tirou a pedra agora há pouco do caminho. Ah, velho. Na moral, mano. Siriguidu. Que Bengala mandou R$3. Não sou melhor. Também não sou o pior. Sou apenas Que Bengala Insano. O louco! Que de Bengala Insano? Que isso, meu patrão? Que Dão já chegou como? Daquele jeito, mano. Chegou nos piques da NASA. Mais insano do que o... Do que todo mundo aí. Mais insano do que o Batman. Tô juntando 650? Ah, tá, Josinei. Entendi, mano. Aí juntando você já vai pegar lá. Já vai comprar. Entendi, obrigado, entendi. Amigo. Você é um amigo. Chegou o Kid. O Kid chegou na área, galera. O Kid chegou na área. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Se protegem. Compartilhou o live. Valeu, Daniele. Obrigado por compartilhar a live. Valeu, Kidão. Tamo junto, mano. Valeu, Kid. Obrigado, mano. Valeu pelo Pix aí, viu? É nóis. Tamo junto, meu brabo. O jogo era Full Metal Alchemist. Dual Sympathy. PS2. Joguei muito esse. Aí, agora sim, galera. É que enfim, mano. Achei essa miséria. Nossa, mano. Só de pensar que na live passada eu cheguei aqui... Na porta desse negócio e não tinha chave. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Giovanni Santos compartilhou o live. O que eu te falei, mano, do Face era uma fase. O que você fala, Josinei? Kit apoiador esperando o sorteio do caneco do M. Misericórdia, tá amarrado. Tá amarrado. O Kid não vai participar do sorteio, não, pô. Ai, cara. Agora sim, uma foto boa. Eita, lasqueira. Crash, é? E aí, Wendell? Boa noite, beleza? O que eu ia fazer mesmo? Esqueci. Ah, me perdi aqui. Deixa eu ver o que eu ia fazer. Ah, tá. É... Eu ia pegar o pote. Pera aí, deixa eu pegar o pote aqui. Mas agora eu acho que eu já peguei o negócio. Ah, mas se bem que tem outro pote lá na frente. É lá... Exatamente. Tem outro pote lá na frente. Fada, quer dizer, né? Quero ganhar a caneca também. Ah, caneca, beleza. Mas aí não dá, né, pô?
O outro não dá certo, não. A caneca, tudo bem. A caneca se participa, pô. Agora o Giovanni tá colocando essas coisas no meio aí, mano. Aí me quebra, pô. Deixa eu ver o negócio aqui. Pega a fada. Vou pegar lá na porta. Lá na porta do chefão tem, o Alex. Porta do chefão tem uma fadinha esperando nós lá. Se tivesse ouvido meu aquele dia, já estaria aí. É, mano. Negócio é insano. Cada dia ia melhorar pra você? É, a gente tá esperando esse dia melhor ainda, Josinei. Esperando até hoje. Quem tá aí? Outro gato! Caneca de que a gente vai vir com a foto do negão do WhatsApp. Misericórdia, mano. Tá amarrado, velho. Que isso, velho. Que violência. Pera aí. Não, tá certo. Tira casaco. Tira bota, bota, bota. Tira bota, bota, bota. Valeu, Carlos. Carlos de Giovanni. Valeu pelos compartilhamentos. Compartilhamentos insanos. Eita, misericórdia. Caraca, esses bichos respawnam demais, né, mano? Toda santa hora aparece esse miserável. Tiribota, como assim? Ah, não sei de nada não, moço. Sei de nada não. Muda não, Kid. Face tem salvação não, meu nobre. O Face não tem salvação não, meu patrão. É daqui pra rua mesmo. Você acha que um dia vai melhorar? Acha, é. Putz grila. Mas tá bom, foi bom enquanto durou. Foi bom enquanto durou a plataforma Facebook. Aprendi muito. Aprendi muito aqui no Face. Aprendi muito, conquistei muitas coisas. Fiz bastante seguidores tops aí. Nossa, aqui vai dar trabalho pra subir, hein? Deixa eu salvar o jogo antes, mano. Deixa eu salvar o joguinho antes pra não dar ruim. Obrigado, só pra vídeo, Kid. Marcelo Augusto Rodrigues compartilhou o live. Só vídeo que eu posto lá. Todos os dias, no caso. Vídeos todos os dias. Passa pelo canto? Ué, sério? Dá pra passar pelo canto? Achei que só podia passar ali na... Achei que só podia passar pelo meinho. E aí, Marcelo? Boa noite, beleza, mano? Não vejo a hora de chegar o 64 logo? Quê? Não vejo a hora de chegar o 64 Mabo? Como assim, Mabo? Sabia que Crash bugado aparece no Crash 4, mas em forma de referência? Caraca! Mas ele é bugado tipo como, Carlos? Tentou trazer o pessoal do TikTok pra cá? Não, mano. Já eu falo... Direto eu falo pro pessoal vir, ô Kid. Só que não compensa, porque se o pessoal começar a seguir aqui e não receber notificação... Tá ligado? Então, não, melhor não arriscar, não. Deixa quieto. Deixa como tá, meu. É, acaba perdendo seguidores de lá também. Aí fode tudo. É... Cuidado. Aquela água lá não é normal. Como assim? Essa água aqui não é normal? Bugado igual minha foto? Como assim? Bugado igual sua foto? Eu tô vendo crash normal aí, pô. Aí, ó. O chefão é aqui.
Valeu, Super Nintendo. Obrigado por compartilhar a live. É nóis. É, exatamente, Kid. Exatamente. Vamos ver. Vamos ficando aí. Vamos empurrando aí com a bunda aí. Vamos ver até onde vai. Agora é o boss, né? Olha o coração dele ali, ó. Já tô meio porre. Puxa que o gancho bate? Beleza. Tá meio porre já, Josinei? Não é possível, mano. Meio porre ou muito porre? E aí, Denis? Só de boas, mano? Boa noite, meu nobrezinho. Só de boas? Ai, cara. Eu caí, mano. Caraca, não acerta. Chega mais perto. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Priscila Faustino compartilhou a live. Ué, mas eu sou menininha, André. Não tá sabendo? Achei que você tava sabendo já, ué. Ô, bosta. Ô! Oh! Sim, Kid. Provavelmente vai ser sim, mano. Provavelmente vai cair lá pro dia 12, sim. E aí, Márcio? Chegou o disco voador! Boa noite, Márcio! Outro gato! Pô, o bichinho anda pra caralho esse negócio dele, mano. Valeu, Natalinha! Pepe! Já tirei a vela! Ir pro canto e vai atrás de mim? E aí, Priscila, só de boa? Beleza? Nossa! Caraca, o bichinho me enforca, mano! Caraca! Espera quando ele subir atrás de tu? Ah, beleza. Insano, hein? Espera ele atacar, depois vai o coração dele. Dorzinha de cabeça, Priscila, vixe? Você tem enxaqueca, Priscila? Vai precisar usar óculos? Nossa. Aí é B.O., hein? Esse jogo é top, né, Lano? Joga direito, pode deixar, mano, vou jogar. Pera aí. Não pegou. Tem enxaqueca, né? Enxaqueca é foda, né? Meu irmão e a Marielle também tem. Boa noite, José, beleza? O Link é canhoto, exatamente, o Link é canhoto. Canhoto não, pô, o Link é destro. Você tem irmão? Tenho. Tem sim, PH. Irmão mais velho que eu. Por
Meu irmão tem 30. Salve, Thiago Tonini, beleza? Ah, já era. Eu tenho óculos, mas não utilizo por ser sem vergonha. Capaz, você já tem, não usa? Nossa, eu achei que você não tinha. Achei que você não tinha. Eu sou o irmão dele. É uma miragem, o Carlos tá na live, já entendi o porquê da dor de cabeça. É, o Carlos tá aí, ó. Boa noite, Sérgio, beleza, mano? Tudo bom? Esse é clássico, né, Thiago? Esse é o brabo, né, mano? Ah, velho, me acertou de novo, mano. Porra, velho. Até o Kid tá na live. O Kid é insano. Ai, velho, o Kid, mano. Que viagem, cara. Pô, mano. O canto que não tem spin perto da parede? Que sim? Ele vai subir, ó. Ele vai subir, eu tenho que vazar, senão vai pegar eu. O ruim é acertar, mano. Deve ser o Fagner. E aí, Vinícius, boa noite, beleza? Tudo bom? Nossa! Valeu, valeu, Josinei. Até mais, mano. Próximo aí. Ah, eu tenho que ficar mais. Ah, me acertou de novo, mano. Ah, pode crer, Rafael. Entendeu? Tendo 64 é 16 ou 32? Cara, eu acho que é 32, Emerson. Acho que é 32. Obrigado, amigo. Você é um. 64. Me pegou de novo! Ah, é o Carlos. 64, né? Foi o que eu pensei. Você não consegue clicar no link aí, Josinei? Digita aí no chat exclamação Pix, aí vai ter o link. Vai ter o link, você faz os procedimentos lá que dá bom, mano. Tenta aí pra você ver. Ah, de novo, mano. Se fosse 32, seria 32, cara. Exatamente, mano. Nintendo 32. Você nunca viu Nintendo 32? Cara, não adianta, mano. Mesmo você dando um hit, você dá um hit nele e já cai na água de novo, não adianta. É sempre assim. Ah, não pegou, mano.
Caralho, velho, que chefão chato da porra. Ah, até que enfim, mano. Percalinha fácil, já viu? Oh, sempre. Esse Zelda não tem fim? Não, mano. Esse é infinito, velho. Tô achando que é infinito, Kid. Eu acho que é infinito. Eles iam lançar o Mario 128? Caraca. Louco, bicho. Aparecendo no chat, ô Rafael. Pra você não apareceu, não? Pra mim tá aparecendo normal. Não apareceu pra você, não? Acho que o Face tá bugado, né? Puta que pariu, até pra isso. Ô, Carlos, do nada. Xingar geral. Coloquei nos comentários fixado também, Rafael. Você consegue ver os comentários fixado? Eu coloquei nos comentários fixado também. O Pix, o link. Obrigado, Eric. Corona, obrigado pelo compartilhamento aí, mano. Obrigado, Nicole, também por compartilhar. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Nicole Spears Scherzinger Mendes compartilhou a live. Tem um vídeo com um monte de Mario andando num planetinha. Eita. É, né? Tá vendo, Giovanni? Tá vendo como é que ele é? Tá vendo só? Ah, não, ô Carlos. Esse é de boa. Aquele templo lá é tranquilo. Aquele templo lá é o mais fácil que tem. Rafael Bittencourt mandou R$7. Boa, Rafael. Só por passar pelo Water Temple. Só por ter passado o Water Temple? Tamo junto, mano. Obrigado, viu? Valeu mesmo, Rafael. Obrigado pelo Pix aí, meu nobre. Chama no Ziriguidum, galera. Ziriguidum da NASA, PH. Valeu, Rafael. Obrigadão, hein? Coisa linda, coisa bela. Rapaz, esse... Nossa, mano, essa caverna deu um trampo do caramba, velho. Não gosto nem de imaginar onde que eu comecei nesse templo aí. Misericórdia, velho. Nossa, esse templo deu muito trampo, velho. Nossa senhora. Conforme a água sobe, o mal vai subindo do lago. Emerson, você conseguiu. Show. Water Temple. Aí, ó, viu? Só 7? Esse templo merece um gemidão. Pega a flecha de fogo agora. Temos que trazer a paz de Hyrule por ela também, não temos? Veja isso, Emerson. Juntos você e a princesa Ruto destruirão o monstro do mal. Novamente o lago está cheio de água pura. Tudo está como era antes. Pura mão de obra esse tempo, irmão. Nossa senhora, PH, você tá doido, velho. Esse deu trabalho, hein, velho. Nossa. Muito trabalho. A Zelda, digo, Shake. Espera chegar no Gerudo Valley. Meu Deus, vai piorar ainda, velho. Você mira no sol e atira com a flecha? Oxi. Vamos ver. Pulou, qual maluquinho pulou na água, mano? Pulou na água insano, velho. Certo. Vamos
Vamos ver aqui. Como estamos? A gente tá... Ah, aqui, ó. Liberou esses dois lugares aqui, né? Agora você saiu do templo, fique perto de um negócio que parece uma tumba e atire no sol. Pra pegar a flecha de fogo. Acho que é aqui, né? Quando a água encher o lago, atire na luz da manhã. Ou é aqui? Nossa, sol forte, hein, velho? Ah, é na tumba mesmo? Então, peraí. Tem que acertar certinho, então, né? Acertar bem no meio? Toca a música pra trocar... Trocar pra noite? Precisa ser logo quando o sol nasce? Tem que tocar a música do tempo? Do coisa lá? Da luz, né? Deixa eu ver aqui. Canção do sol, né? Que toca, não é? Direita, baixo, cima. Só que eu tô sem o negócio. Tem que ser ao amanhecer? Tá, agora eu toco de novo, então, no caso. Não. Por quê? Pode. Ah, agora foi, hein? Agora vai, vamos ver. Cadê o sol? Olha lá. Caraca, o sol tá vermelhão, né, mano? Ah. Caraca, mano. A flecha chega até o sol? Tá pega, véi. Quando o sol nasce, atira flash. Deu boa, deu boa. Pegou quase todos os itens de Zelda. Faltou uns pedaços de coração? Ah. Show, mano. The Flame Arrow. Logo que chega o Link, era o Naldo nesse dia. Tá louco, rapaz. Tá, porra, que negócio. O jogo pode ser difícil, mas vale muito a pena. É, isso é, PH. Isso é. Concordo. Flecha do Favo de Mel. Cara, mano. Pô, como? Como que descobriram isso, mano? Que tem que atirar a flecha no sol pra poder ganhar essa flecha aí. Você tá doido, mano. Só com revistinha mesmo, velho. Na época, pra saber disso aí. Tá, mas... Eu tenho que equipar? Ô, louco! Vamos ver. Caralho, borracha! Aí sim, hein? Tá escrito no túmulo? Mas não tá escrito desse jeito, tá? Deixa eu ver aqui. Pera aí, deixa eu ver como tá escrito. Quando a água encher o lago, atirei na luz da manhã. É, realmente. Realmente dá pra... Bomba de cavalo mandou R$3. Bomba de cavalo? Como esses primeiro. Se eu fosse uma mulher, eu me casaria com ela. Beijo do que pra você. Que isso, Kidão? Como assim, mano? Ah, velho, brincou, mano. Ai, bomba de cavalo, as ideias, mano. Como assim, velho? E aí, Wagner, só de boa, mano? É um enigma, é. Pelo que tá escrito ali, dá pra saber. É um enigma bem... Só de pensar, dá pra saber.
Tá, beleza, mano. Agora é o seguinte. Agora a gente tem que ir lá no Gerudo, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Obrigado, Kid. Valeu, mano. Você deixou o Kid entrar? Não, mano. Ele nem bateu na porta, pô. E nem vai bater, né? Claro. Você já pensa em besteira, né, mano? Vocês são tudo besteirento, cara. Mas e se for em inglês? Porque aí tá em português, né? É, aí lasca, Carlos. Aí lasca. É Google Tradutor, mas na época não tinha Google Tradutor, não tem nada. Obrigado, amigo. Aí você tinha que ir na base do... Regina Teixeira compartilhou o live. Aí você tinha que ir na base do... Na base do... Como chama? Do dicionário, mano. Dá pra bugar e pegar antes da água subir? Caraca. Tô bem, Wagner. Tô bem, graças a Deus, mano. Vou ter que tocar a música da Epona, velho. Pera aí. Lá é ele. Tem a aplicação pra esse legal? Vamos ver. Deixa eu ver aqui. É, canção do... Cadê a canção da Epona aqui? É, cima, esquerda e direita. Só os Dorgas pra descobrir isso aí. É dicionário de português e inglês, exatamente, Glober. Eu e meu irmão jogava com dicionário aí, ó. Tá vendo? Cara, se eu tivesse jogado Zelda na época, mano, eu ia saber muita coisa, velho. Eu ia saber bastante coisa. Mas, infelizmente, eu não tive nenhum contato com Zelda. Aí eu já não manjo nada. Deixa eu... Eu acho que a Epona tá pro lado de fora. Deixa eu ver aqui. Cadê você, minha filha? Olha lá, ela lá. É aqui, Epona. Eita, bexiga. Sai. Se for burro e não souber a ler, aí você vai estudar, mano. Aí você vai pra escola estudar. Classe de gelo é a melhor? Sério? Ah, pera aí então, galera. Agora a gente tem que ir lá em cima, né? Deixa eu ver aqui o negócio. Eu tô lá... Tem que ir aqui agora, né? Vale do Gerudo. Tem esses dois lugares. Fortaleza Gerudo e Vale Gerudo. Tá falando que é pra cá. Cacarico? Não é lá ainda não? Sério? Tem que ir outro lugar primeiro então? Gerúndio? É Gerúdio, Gerudo. Vale do Gerudo, tá escrito. Gerudo é por último? Entendi. Tem que ir no cemitério, então. Lá na vilinha, né? Onde tinha aquele gordão lá, que eu não lembro o nome. Que dava pra puxar o... As tumbas. Ó o sol. Caraca, o sol tá vermelho, hein, mano? O sol tá desse jeito aqui, ó. Tá pegando fogo, bicho! É, o sol tá pegando fogo total, mano. Vai vendo. Confesso que lembro dos meus irmãos olhando o dicionário pra descobrir como jogar Resident Evil. Vamos jogar Resident Evil, jogos de RPG? Caraca. Top, hein? Ria. Ria. O Vale Gerudo é o último lugar do jogo pra você ir. Ah, pode crer. Último lugar, caraca. Lá é tipo onde tá o chefão final, essas paradas assim. Você não pulou da ponte do Gerudo. Era uma das coisas mais da hora, ô louco. Ô louco, meu. Nossa, tá tudo pegando fogo, mano. Como assim? Cara, seria legal se tivesse um filme do Zelda, mano. Imagina um filme do Zelda. Seria louco, velho. Seria legal pela história do jogo assim e tal. Zerei esse Zelda depois de adulto também? Ah, então você tá igual eu, então, Carlos. A pessoa que zerou esse Zelda aqui na época, sem internet, sem nada, só na base das revistinhas, dicionário, aí a pessoa aprendeu muito no jogo, mano. Aí a pessoa aprendeu pra porra. Quantas horas você não demorava pra zerar?
Muita gente não conhece o jogo Zelda. É, ao mesmo tempo que tem muita gente que não conhece, ao mesmo tempo tem gente, bastante gente conhece, né? A gente quer no Vale do Gerudo, você aumenta o som e contemple. É, da Zelda, exatamente, mano. O Link. Filme do Link barra Zelda. Caraca. Carai. É o Ganondorf? Você parece estar voltando a si. Uma coisa terrível aconteceu. O espírito das sombras foi libertado. A líder da vila Kakariko lacrou o maligno espírito das sombras no fundo do poço. Mas a força do espírito maligno ficou tão forte que o lacre do poço se quebrou e ele quebrou, escapou pelo mundo. Acredito que Impa foi lacrar o Templo da Sombra novamente, mas ela estará em perigo sem nenhuma ajuda. Impa é um dos seis sábios, e o espírito das sombras e salve Impa. Existe uma entrada para o Templo da Sombra abaixo do cemitério, por trás dessa vila. A única coisa que posso fazer é ensiná-lo a melodia que irá levá-lo ao Templo da Sombra. Esta é a melodia que irá jogá-lo na escuridão infinita que absorve até o tempo. Ouça isto. Você vai se arrepender. Estão tentando te dar spoiler? Eita porra. O Death Nest ativa a fita, que é? Mas eu era muito moleque. Pra conseguir jogar, então só zerei depois de velho também. Pode crer, mano. Zerei sem revistinha quando cheguei no Templo da Água. Demorei uns 6 meses, foi quando resolvi desenhar o mapa e anotar tudo que fiz onde eu não podia ir. Caraca, Rafael, sofreu, hein? E aí, Henrique, boa noite, beleza? Você falando cacarico, eu entendo talarico. Aí é o Noturno da Sombra. Tá, lá no cemitério, ele vai passar uma canção pra mim. Cocoricó, né? Esquerda, direita, direita, A. Esquerda, direita, direita, A. Esquerda, direita, baixo. Vila Talarico é foda, né? Aí você pegou pesado, pô. Aí você lascou tudo. Death Nest é o Link do The Past. Muito bom também. Sim, sim, Rafael. Zerei também. O Link do The Past eu achei mais fácil que esse. Achei mais tranquilo. Não que seja fácil, mas achei mais tranquilo. Você aprendeu o Noturno da Sombra. Tá. Cidade das Galinhas, deixa eu tomar conta da vila, conto com você, beleza, vai lá meu filho. E aquele poço ali, mano, não consigo entrar agora não, é? Que eu vi que tava tendo muitas paradas nesse poço aqui. Eu lembro que esse poço aqui ele tava lotado de água quando eu tava tentando entrar na época. Só que agora já não tem mais, ó. Já não tem mais água igual antes. Só que antes quando eu tava tentando entrar... Eu não tava conseguindo entrar porque eu tinha muita água e eu não tinha o negócio de... nadar. A roupa de nadar. Já encomendei Zelda Tears of Kingdom. Agora é esperar fugir do spoiler. Eita, Henrique. Aí sim, mano. Top, hein? Vila Kakariko nunca mais vai ser a mesma. Sempre vou lembrar do Talarico. Ai, ai, ai. Cadê o bagulho, mano? Mas vai ficar pequeno? Deixa eu trocar ideia com essa mãe. Sua casa ficava até hoje no poço. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Stefano Santos compartilhou a live. Cadê o cemitério? Mas ele não falou pra ir no cemitério? Eu tinha até esquecido o sorteio do alerta de estrelas. Sorteio? Ah, eu até tirei, Kid. Até tirei, mano. Até tirei. Desativei.
Ah, não era entrar no poço, pegar as lentes das verdades? Vai. É muito semelhante o Felipe da novela Jesus da Record. Oxi. Como assim, mano? Agora tem que entrar no poço? Não, peraí. Bomba aqui? Puxa, acabou de comentar do alerta de 300. Sério? Uai, estranho. Parece que eu tinha ativado, desativado. Então depois eu vou lá ver de novo. Estranho. Depois eu dou uma conferida. Ah, tem aqui no posto com o Link criança. Ah, então é isso. Entendi. Então vou ter que ir lá no Templo do Tempo, ok. Beleza. Valeu, Stefano. Obrigado por compartilhar a live, Stefano. Obrigado, Tuan, pelo likezão aí também, ó. Você aprendeu a canção da tempestade? Deixa eu ver aqui. Tempestade já. Aqui, ó. Versão tua de 15 anos atrás. Eita, lasqueira. Essa dança são duas partes, com uma com o Link pequeno. Até ele conseguir pegar a lente da verdade. A segunda parte com ele grande. Ah, pode crer. Bomba de carrinho, se não me engano. Ah, vem aqui, Epona. Vira aqui, minha filha. O Link criança, toque a canção da tempestade pro Muzi. Tá, beleza. Canção da tempestade, eu acho que é a que eu aprendi agora, não foi não? Foi a que eu aprendi agora. Confuso, mas lembra de uma bomba que segue os inimigos? Bomba, bomba, bomba. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? Fagner Alves seguiu a página. Não, pera aí, mano. É ali que é pra tocar mesmo, no negócio ali? Eu acho que é ali mesmo. É, dava pra teletransportar também, Thiago. Só que eu tava pertinho. Não, pera aí que eu tenho que trocar aqui o negócio aqui agora. Aqui. Tempestade A, abaixo cima? Parece o Vila de Resident Evil. Colocar a espada aí. Entendi. Oh, mas que porra louca. Ah, bomba igual um carrinho. Filho do Bill.
Ai, carai, rachei, mano. Não dou conta, não. Ai, carai, viu? Tá, beleza. Virei o linkzão, agora... Ai, boa noite, Alexandre. Beleza, mano? Tá, já começou a chover. Ah, boa. Lá no poço que precisa tocar a música. Ah, tá, no poço. Ah, tá, lá naquele. Ah, tá, lá na Vila Cacareco, com aquele carinha que fica. Que me ensinou a música lá, né? É pra ele que tem que tocar então? Ah, ok. Ô, louco, tem sim, Carlos. Claro que tem, pô. Tem sim, mano. Galera tá de boa. É que eu não aguentei o Giovanni falando filho do Bill. É porque direto eu uso esse termo, mano. Direto eu uso esse termo de filho do Bill aí. Quando eu tô com raiva, eu xingo o bicho de filho do Bill. Aí ele falou também, por isso que eu dei risada. Esse vilarejo... Vilarejo no futuro? Ah, tá. Parece o Village Resident Evil? Ah, sim, sim. O Village eu nunca joguei não, Glauber. Eu joguei só o 7. Até o 7 eu joguei. Até o 7 eu joguei. O pessoal só falta aí na sua casa. Adoro essa música, ó. Nossa, adoro essa música, mano. Muito boa, velho. Uma das melhores músicas que eu já escutei no Zelda é essa daqui, ó. Você gosta muito desse jogo, Alexandre? Tá, é só tocar a musiquinha pra ele lá da coisa lá já era que eu aprendi? Deixa eu ver aqui. É a música da sombra que eu aprendi. Agora é só tocar pra ele já era? Ah, não. Da tempestade que tem que tocar, né? É, da tempestade. Pera aí, muita calma nessa hora. Vamos dar tempestade primeiro. Vamos ver o que vai falar. Boa noite pela linha do tempo do jogo Zelda desse jogo. Vem antes do Link. Link to the Past Super Nintendo? Ele vem antes? Caraca, pela história se fala? Ô, Carlos, tá de sacanagem, mano? Ah, vai abaixar. Ah, pode crer, Super Nintendo. Legal, hein? Show de bola. Esse cara não me é estranho que das máscaras do Majora's. Ele aparece também? Hora do maior paradoxo temporal de todos. Cara, que da hora, mano. Essa música. Duas oito agora, então ele deve estar dormindo em sua cabana. Que não vai lá fora no campo matar o tempo. Nintendo 64 ou Nintendo 64? Cara, os dois. Os dois. Os dois dá certo. Geralmente o pessoal fala Nintendo 64. Mas Nintendo 64 também dá pra entender. Mas eu acho que o mais comum é Nintendo 64. Ajudando? Ah, entendi. Já entendi agora. Puta que pariu, peraí que eu soltei. Soltei um negócio sem querer. Não, 69 não existe, Carlos. 69 não existe, meu filho.
Pera aí, deixa eu ver as armas aqui. Tá, ele tem o Stiling, o Boomerang e aquele negócio de fogo ali. Que é o correto de falar o nome do console é igual aquele vídeo de Natal do garoto. Nintendo 64. Ó, que isso, hein? Diferenciado, velho. Caramba, como é que eu vou matar atrás dele ali? Será que ele vira? Ele chegou ao fundo do poço? Cheguei. Aí, virou. Vira aí, ô filho do Bill. Não é Stiling, é baladeira? Baladeira? Conversar com o bagulho ali. Olha onde o alcance foi parar no fundo do poço. Como sempre. A canção? Agora tem que tocar aquela canção lá? Oh my god. Pera, deixa eu ver um bagulho aqui. Mano, só falta uma canção pra aprender. É, só falta uma canção pra aprender. Quer conversar com o esqueleto? Não, mano, na verdade eu queria destruir tudo ali e abrir uma passagem ali, mas tô vendo que não vai rolar. É... esquerda, direita, esquerda, direita, direita. A esquerda, direita, abaixo. Nossa senhora. Tanta coisa. Não toca as canções de baixo, são todos teletransporte. Oxe, como assim? Não é não. A da água não é teleporte. Fogo. Au, filha da mãe. É só a da luz que é teleporte. Ué, mãe. Tem tanto. Tocar a canção da tempestade, então? Abaixo, cima? Ué, então... toda ação de teleporte pros templos. Mas se eu é... se eu tocar o negócio da... cadê? Ah, sei lá, mano. Parede falsa. Porra, vai se fuder, jogo. Tá de brincadeira com a minha cara, mano. Ah, se lascar, velho. Como é que eu ia descobrir que tem uma parede falsa aqui, mano? Esse jogo tá tiração, mano. Na moral mesmo. Ah, se lascar, velho. Como... ah, vai tomar no banho, filho. Como é que eu ia saber isso? Ah! Tava tentando conversar com o esqueleto ali, mano. Pra ver se ele trocava uma ideia comigo, mas não quis, não. Brincou, né? Ah, não, mano. Aí você tá de sacanagem, velho. Impossível descobrir isso, mano. Não tem como. É muita cagada, velho. É muita cagada, mano. Descobrir isso aqui, você tem que ser na sorte, é na sorte. Não tem como. Tem que ser na sorte. Meu cachê de parede falsa? Você é louco, tem que ser na sorte pra descobrir aquilo.
Ó, já caiu uma passagem secreta insana aqui da NASA, mano. Utilizando palavras de baixo calão, isso a Globo não mostra. Ai, caralho. Local cheio de parede falsa, né? Você é doido, mano. Insano. Buraco também. Percebe-se mesmo. Da lente da verdade pra ver as passagens? Será que aqui quebra com bomba? Vamos ver. Ô, na moral, aquela parede ali me quebrou, mano. Pô, ia ficar umas 2 horas ali tentando achar o bagulho. Deixa eu ver se tem parede falsa aqui também. Não, falou pra deixar ela lá pra sexta-feira, Kid. Tem até umas lives um pouco legais de game retrô, mas isso é melhor, você é louco, melhor do Brasil. Tamo junto, Wagner, é nóis, mano. Valeu, meu nobre. Pepe, já tirei a vela. A gente tenta, Wagner, a gente tenta. Será que tem um mapinha aqui pra nós? Fala que tem um mapinha aqui pra nós, pra eu ficar alegre, vai. Pra dar uma... um tchan. Interessante, mapinha. Importante. Agora sim tá melhor do que o TikTok, muito melhor, confia. Joguei Crash 3 hoje, lá bateu 100, cento e pouco, pessoa. Crash 3 que eu joguei. Zelda é top, mas é difícil, verdade, mano. Exatamente, Wagner. Essa é a minha descrição sobre esse jogo. É muito bom, mano, mas é difícil pra um cão. O difícil desse jogo é você fica muito perdido e pra você descobrir as coisas que tem que fazer é complicado, mano. Tem muito segredo o jogo. Muito segredo. Cadê minha setinha? Minha setinha não tá aparecendo onde eu tô ali, velho, no mapa, no minimapa. Aí eu fico perdido, pô. É, exatamente, Carlos. O alcance lá é bom, a única diferença de lá é que tipo... Lá é mais pra conseguir seguidores mesmo, por enquanto, mano. Por enquanto é mais pra conseguir seguidores mesmo. Lá tá sendo igual quando eu comecei no Face. Eu não ganho nada, porém os seguidores vão aumentando, entendeu? No Face, quando eu comecei, era do mesmo jeito. Eu não ganhava nada também, não. Aí foi aumentando os seguidores. Conforme foi aumentando, a galera foi ajudando mais. E tal. Lá é a mesma coisa. A seta só aparece quando pega a bússola. Ah, tá. Aí, ó. Já achei outra parede falsa. Pera aí. Eu tô percebendo que toda hora que tem essa caveira, mano, dá pra ver que tem parede falsa. Minhas lives são 100 pessoas. Leia com calma. Ah, entendi. As suas. Serei seguidor fiel onde você for, vou atrás. Tamo junto, Fagner. É nóis, mano. Kid, quer dizer. Ai, caralho, não dou conta, não. Achei. Ai, caralho. Não dou conta, não, meu parceiro. Eita, caramba.
Alguém falou em seguidor fiel. Ó o José, mano, do nada, velho. Do nada o José aparece na balada. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Josué Augusto compartilhou a live. Acho que só tá com a flecha de gelo. Lua de luz. É, eu tô voltando, né? Voltando mesmo. Tropinha insana 1. Micróbio na área. Micróbiozão insano. Tá, pera aí. Aqui é a parede falsa do coisa. Ok. Vamos seguindo aqui, vamos ver se tem alguma coisa. Pra cá eu acho que eu não fui ainda. Meu apelido não tá sendo micróbio, não? Sempre foi, José. A diferença é que você não sabia, agora você está sabendo. Joga bomba naquele morrinho do início. Você fala onde tem o negócio de sangue? Lá aparece, Alex? Ô, louco, tem múmia? Ah, essa múmia é o chupa-cu, não é? É mesmo, é o chupa-cu isso aqui, essa múmia aqui. Misericórdia, tá amarrado. Sai correndo. Tá, eu tenho... Só não vou no live TikTok porque não dá pra interagir e nem deixar o like, senão estaria lá também. Mas do PC, né? Vou mandar sua live no grupo de motoboy que meu amigo está. Eita, aí sim. Não, aqui não vai dar pra... Pode ser aí também, isso. O galho acende tudo. Ai, caramba, é verdade, tem um galho, né? Pera aí, deixa eu ver o galho aqui. Enxave um dos caixão? Usei o bagulho errado. É o quê? É, José, vai vendo. Esse bichão é insano. Ah, ô múmia, sai daqui, ô chupacu. Ó, tem um coraçãozinho aqui dentro também. Ah, vai abrindo, mano. Vai abrindo os coisas. Conforme eu vou colocando fogo aqui, vai abrindo os túmulos. Seu escudo se foi. Ah, filha da mãe. Queimou meu escudo, mano. A cara dura, velho. Filha da mãe, cara. Diferente, diferenciado, né, mano? E se é uma bobeira tão grande quando você pegou o galho e virou pra múmia? Meu Deus, mano. Oh my God. Falta mais um. E já era. O Tyrion Shield? Tá, peraí. Beleza, abri todos. Agora é só matar os inimigos aqui, já era. O problema é que a múmia não dá pra matar, né? Caraca, só tem morcego, mano. José vai gostar do seu novo apoiador, o Kid? Ah, o Kidão insano. O Kidão da NASA. Pera aí, Thiago, deixa eu só matar esses filhos da peste aqui primeiro.
Ó, aqui tem um coração. Ops. Caneco vem quando? Caneco, mano? Não sei não, meu parceirinho. Não sei não, meu nobre. Alguém me chamou. José Augusto enviou 10 estrelas. Ó, o Josué. Josué Augusto, da NASA. Valeu, micróbio. Obrigado pelos 10 stars, manito. Sua vista é boa ou é meia boca igual a minha? Não, não é ruim não. Não é ruim não, minha vista, o Wagner. Não é vista não. Não é muito ruim não. Sai daqui, ô chupacu. Ah, múmia, sai daqui. Usa o escudo pra tirar o fogo deles? Ah, defender, né? Realidade verdadeira. Valeu, micróbio. Micróbiozão. Mano, vocês viram que tem um escudo, um coisa aqui embaixo? Será que tem que abaixar essa água aqui? Eu vi que tem um baú ali, mano. Eu vi que tem um baú ali embaixo, velho. É impressão minha. Deixa eu ver, acho que daqui dá pra ver. Ali, ó, tem um baúzinho ali embaixo mesmo, ó. Graças a Deus eu não tenho apelido. Apelido do Carlos é o Carlos do Uber. Ai, filho da mãe. Tem um baú, mas tem que baixar a água. Ah, beleza. Tá, aqui é do esqueleto. Você falou aqui aquela hora, Alex, pra colocar bomba? Naldo não é apelido. Ai, carai. Aí foi. Aí eu ouço, hein? Deixa eu ver aqui. Era pra esses lados aqui, não era? Ah. E aqui? Aqui será quebra também? Acho que não. Aqui eu acho que não, mas vamos ver. Que mané Carlos do Uber. Ai, caralho, achei. Opa, baúzinho. Será que tem uma bússola aqui? Que isso? Você achou Bomb 2? Na subtela de item selecione... Eita, mano. Carregue e solte com C. Este é um novo tipo de bomba. Que pode até subir em muros. Mire bem e lance-o. Diferenciada, hein? Diferenciada essa bomba aqui, meu parceiro. Vamos ver essa bombinha da NASA aqui. Giló, Giló também é apelido, né? Nada é o segundo nome. Bomba do Pikachu, é, pensei a mesma coisa. Pensei a mesma coisa, mano. Essa bomba que você falou? Fala, Heraldo. Como é que você tá, mano? Beleza? Boa noite, meu patrão. E aí, Rodrigo? Beckman. Como é que você tá, mano? Você tá sumido, Rodrigo? Tudo certo? Tudo em ordem aí, mano? Aquele bicho ali é meio estranho, hein? Tá, mas eu não consigo abrir ainda. E essa parada aqui é o quê? Ah, tá. Isso aqui é da onde tá o... a armadilha, né? Que cai pra caramba. Jogaram uma bomba no cabaré. Voou pra tudo canto de pedaço de mulher. Já viu essa música? Eu acho que não, mano. Ele tá parecendo a música do Leonardo. Que as bem antigona. Insana. Que as bem braba mesmo. Tirando os problemas, tá tudo tranquilo? Eita, Rodrigo. Vai melhorar, mano. Vai melhorar. São momentos. Momentos difíceis que passam. Acho que é forró. É tipo desse nível mesmo. Esse
E vem mesmo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Alfredo Gabriel. O Carlos também não perdoa uma, né, mano? Misericórdia. Fala, Alfredo. Obrigado por compartilhar a live, Alfredo. É nóis, mano. Obrigado, meu querido. Valeu, hein? Buenas noches. Salve de boas, Alfredo. Beleza, mano? Certo, pera aí. Agora a gente tem uma chave. E agora eu preciso achar as portas pra abrir. Parede falsa sempre tem. Ali embaixo eu já fui e peguei o baú. O jogo que não perdeu com os inimigos estranhos. É, esses inimigos tá meio viajado, né? Peraí. Caraca, mano. Ô, louco. Até aqui tem parede falsa, mano. Que cagada. Nossa, entrei na cagada nessa parede falsa aqui. Eu nem tinha que tinha parede falsa, não dá nem pra saber. Aqui. Ah, nós de cu. Tranquilo. Esse de Nintendo 64? Isso, Alfredo. Esse mesmo, mano. Nintendo 64. Listen. Atenção nas sombras dos monstros que se penduram no teto. Essa parede é igual o Naldo. E aí, Varaújo, beleza? Nós de cu, é as essas mesmo. Tinha outra parede falsa aqui, ó. Beleza, aqui tem um baúzinho insano. Ah, brincou. Nossa, mano. Que armadilha, cara. Caraca. Que armadilha foi essa, meu patrão? Que sacanagem, mano. Por essa eu não esperava não, hein? A lente vai ficar mais fácil? Nossa, espero. O problema é esse daí, mano. Foi seco demais. Demais. Tá, mas aquilo lá eu não vou conseguir pegar, então. Ou se eu ir pra algum canto, sei lá. Tá amarrado, Kit, tá amarrado. Tá, e se eu pular? Ai, a mãozinha, mano. Brincou. Mãozinha tá nesse castelo também. Ah, mano. Ah, outra trollagem. Caraca, só tem chão falso e parede falsa nessa parte, mano. Que embaçado, velho. Usa a chave na porta. É, vou ter que usar. Não dá pra ficar andando muito, não. Queria dar uma explorada lá, mas não dá, não, velho. Dá, não. O jogo não deixa. Tem muita coisa falsa ali. Vou morrer. Ela tá em algumas partes? Tem que achar ela primeiro, né? Eu vou ter tipo uma visão que eu vou conseguir ver onde tem as coisas? Bora comer coxinha? Aí sim, Alfredo. Coxinha com ketchup e maionese é bom, hein? Bom demais da conta. O tempo da água é o pior mesmo? É, mano. Pior que é, velho. Acho que eu posso voltar várias vezes no começo. Eu acho que vai ser ainda, mano. Baúzão é a bússola? Ah, o baúzão ali? Tem que entrar por trás?
Mas dá? Jogou Arcos do Nintendo 64? Não, o de 64 não. Eu joguei o de... O de Play 1. O de Play 1 eu já zerei algumas vezes, Wagner. O de 64 não. Pelo corredor, recupera o HP ou fica em uma fada. O que que é? Ou fica com uma fada, porque o chefe desse lugar é meio chatinho. O problema é recuperar HP, não tem... Será que tem uns coraçãozinhos aqui? Só tem duas coxinhas e nada mais. Eu tô feliz, bom demais. O corredor. Só uma prévia do Templo da Sombra? Eita, lasqueira. Opa, olha o que temos aqui. Aham, chave pequena. Não. Pera aí. Olha, eu encontrei na cagada esse lugar aqui, real, mano. Tem várias paredes falsas aqui. Eu vou morrer. Sai daqui, senão eu vou morrer. A pior mãozinha da SNES pra mim, porque ela tá na dungeon inteira. Já desci se vai aparecer em algumas partes. É, isso é. Isso é. Esse alerta de quase morrendo é muito chato. É chato mesmo. Oh, mano. Caraca, tem muita parede falsa aqui, véi. Eu tô andando pela parede, então encontrando muita parede falsa. Mais uma. Tá, beleza. Mas aqui no chão tem um chão falso também. Salvar o jogo, né? É, eu vou entrar lá na porta lá, Alex. Cadê? Ali. Trazer uma paradinha legal de Mega Drive? Não sei, mano. Não sei. O último jogo de Mega Drive que eu trouxe foi o... Foi o... Michael Jackson. Ai, que susto, meu parceiro. Nossa, bem na hora que eu tava mirando, mano. Eu tomei na cara. Quando você pegar a lente, você consegue enxergar todas as paredes. Aí é bom. Aí vai ser bom. Esse gráfico de Nintendo 64 é igual de PS1, me quebra. É, PS1 e Nintendo 64 é parecido, né, o gráfico. Pera aí, tem parede falsa aqui? Não tem parede falsa. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem também não. Ué? Aqui parece que não tem nada, não. Ali eu não consigo entrar. Tá, vamos ver nessa porta aqui agora. Uma história muito macabra por trás dessa dungeon. Essa dungeon parece meio sinistrona mesmo. Voltei o que eu perdi? A morte. Morri. Perdeu muita coisa não, peguei algumas chaves, entrei nas portas ali agora, caí em várias armadilhas nessa dungeon. Nossa, eu caí em várias armadilhas, mano. Muita coisa escondida, não aguento essas coisas não. Muita, mano, muita coisa, ô Wagner. Muito bom, o que você ganhou se ela... Até a mensagem pro jogo fica fácil pra ver se tem parede falsa. Tava fazendo miojo? Miojo galinha caipira é bom, hein? Hey, listen! Ah!
Ó, ali tem um baú também ali embaixo. Tem que diminuir a água, né? Piso ao lado direito da parede. Parede da direita, chão invisível. Tá, pera aí. Aquela lá ficou salva, né? Já abri. Eu tava nessa, então. Parede da direita, se fala aqui dentro? Tá, aqui eu caí, voltei tudo de novo. Essa barra verde é o quê? A barra verde é a estamina, Wagner. Você tipo usar os golpes mais fortes e tal, tipo esse carregado, por exemplo, ó. Você gasta a estamina, tá vendo? Cafezinho. Ah, a vida é os coraçãozinhos lá em cima, Luciano. Você vai cair, você perde vida? Quando você cai, você perde vida? Sim, cai sim. É, perde sim. Joga a bomba aí, aonde? Lá embaixo, você fala? Ou lá em cima? Onde eu caí? Só comi uma coxinha, só vou comer a outra quando você passar essa parte? Eita, lasqueira. Então aguenta aí. Aguenta aí que já que chega a vez. A coxinha vai estragar lá. Ai, carai. Cara, cadê eu? O que aconteceu com a bomba que eu fiz aqui? Coxinha é miojo, tá batendo fome, olha aí, olha aí. Essa bomba revela passagem, pode te ajudar a ver se tem armadilha. Seguindo a parede até o canto e vira à esquerda. Aqui, você fala? Puta merda, velho. Aí eu te pergunto, como é que dá pra descobrir isso, meu parceiro? Impossível descobrir isso, mano. Tá louco. Tá, é só esse daqui então, já era, não tem mais nada aqui. Beleza, agora eu tenho mais uma chave. Você descobre pegando a lente? Ah, pode crer, é. Aí vai, né? Não vai azedar com a cheia da Alfredo, é mim? Vai azedar, vai dar ruim, hein? Deu boa, Alex, deu boa. Acalma nessa hora. Você viu numa imagem aí, Thiago? Ô, louco. Boa. Vamos ver aqui. Tá, beleza. Ali a gente já foi. Ok. E se eu for aqui pra trás? Tem alguma coisa, será? Aqui, se eu não me engano, é a parede falsa, né? Essa daqui, ó. Tem que baixar a água? Tá, ali dentro o baú eu já peguei. Os dois, ó, a mãozinha descendo, ó.
Baixar água é aqui mesmo? Como que abaixa isso? Toca a música? Mas qual delas? Qual música? Vê aqui. Da Zelda mesmo? Ah, a música da Zelda mesmo? Beleza, então. Fechou. Ah não, deixa eu pegar aqui o Karina. Viu o símbolo da família real no chão? Vi, mano. Ele é tipo um triângulo ali, né? O Triforce. Toda vez que é isso, é música da Zelda, né? Olha o símbolo da Triforce, quase sempre toca música nesse símbolo, pode crer. É isso mesmo então, beleza. Tá ok. Ah, baixou o nível de toda a água, né? Tá, agora vai ter lugar que eu vou conseguir acessar então. Deixa eu ver aqui. Rock dos anos 80, suave. Mano, eu tô achando que eu consigo entrar ali, ó. Alguma parede falsa. Certeza que deve dar. A música do Link também? A do Link não tem, é só da Zelda. Pia, mano. Aqui, ó. Aqui já pega um item. Bomba, beleza, nada demais. Matheus Giló na área. Salve, salve, Matheus Giló. Só de boas? Muda seu sobrenome aí, pô. Põe Matheus Giló. Aí, ó. Dá pra acessar aqui também. Show, Alex, show. Vou pegar vários agora. Aqui é o caminho do chefe? Então pera aí. Mas é... Salvar antes? Ah, então vambora. Vamos matar então. Mas dá pra matar ele antes? De explorar a caverna inteira? Ah, safado. Ah, olha só. Só porrada. Não dá pra ficar perto dessa mãozinha dele não. Pegar a lente, né? O item principal é a lente, o resto são itens como bomba, escuta, etc. Show. Aparece aí, chefão, vem! Ah, só aparece quando a mãozinha me pega, mano. Já entendi agora. Dá. Será que tá causando dano nele? Nossa. Nesse game dá muita saudade de Mega Man Legends PS1. Mano, eu lembrei desse jogo hoje, o Alfredo, Mega Man Legends. Sai, mano! Oxi! Uma espadada não vai não, moço. Esse cara que tem uma história macabra? Só se for na cabeça dele, né, meu? Vamos esperar baixar a cabeça? Vamos ver. Ah, ok, beleza, foi, é isso mesmo. Mega Man Legends é legal, mano. Só teve uma época que eu comecei a jogar o jogo e eu fiquei perdido.
Abaixa aí, filhão, abaixa. Sinistrão, chefe, hein? Chefe é bem sinistro, mas essa dungeon aqui é legal, mano. Mesmo ela tendo essas paredes falsas. Mesmo ela tendo essas paredes falsas, essas armadilhas aí e tal. Chão falso. Mas é uma dungeon legal. Agora aquela outra lá, meu amigo. De brincadeira. Ah, Mega Man Legends fica, viu, Giovanni? Facinho, facinho. Facinho, facinho. Legends 1 e 2 são top mesmo, zerei os dois? Top, mano. Ele é grande ou, Alfredo? O jogo é grande ou não? É de boa. Ô, louco, acerta, Link. Tem que ver alguém que gosta da mesma dungeon que eu. É, essa eu gostei. Mini dungeon ainda, igual aquela do gelo? Templo mesmo, vai vir só depois? Vixe Maria. Então vamos ver como é que vai ser. Caraca, que mãozinha chata essa daqui, moço. Aí, fechou. Boa. A boa. Usá-la fora do posto para ver a verdade. É necessário o poder de mágica. Então aperte novamente para parar de usá-la. Matou o Fido Bill. Matamos o Fido Bill. Zerei Mega Man do 1 ao 8 do NES, Mega Man X do 1 ao X6, os dois agentes. Caraca, Alfredo, você gosta mesmo, hein, mano? Você gosta mesmo de Mega Man, hein? Já você pega a bota que parece que você tá andando no gelo. Eita, escorrega. Cadê a lente? Vamos ver aqui. Mega Man Legends 2 é grandinho? Eu não lembro se era o 2 ou se era o 1. Eu acho que era o 1 que eu joguei, Alfredo. Até que no começo do jogo você começa numa... Você começa tipo numa... Como é que eu posso dizer? Num corredor fechado, tá ligado? Depois que você mata os bichinhos lá e tal. E depois desse corredor você tem que ir lá na... Aí você tem que ir lá na cidade, lá. Trocar ideia com o pessoal lá. Eu acho que é o 1 que eu joguei. Essa lente ajuda a achar a parede falsa, show. Rupi enorme, 200 rupi. Caraca, vale 200 rupees, só que eu não tenho espaço pra aumentar a quantidade. Legal. Não adiantou nada. Ah, ela gasta MP? Esse é o primeiro sim, né, Alfredo? Beleza. A gente, na verdade, gastou MP magia, show. Ok, ok. O primeiro eu acho que eu tenho em português aqui no meu PC. Mega Man Legends 1 em português eu tenho. Agora o 2 não. O 2 acho que não tem em português. Tentei achar uma vez, não achei não. Não tem. Ah, agora eu vou ter que ficar usando aqui direto, né, mano? Aqui, ó. Aqui tem a parede falsa que eu já entrei. Peguei o baú. Vamos dar uma bisoiada rápida aqui, mano. Das paredes. Nossa, acabei entrando nesse lugar sem querer. Esse barulho da lente é foda. Pera aí. Aqui eu já entrei, ok. Aqui tem mais um monte que eu já tava. Aqui dentro tem um buraquinho, beleza. Ali dentro eu já fui. Aqui esse bicho aqui também já matei. Aqui, ó, é ali que eu quero tentar entrar, mano. Só que eu não sei como entrar ali.
Achei que era doente mental louco pra gostar desse dungeon. É da hora, pô. Da hora. Salve, Eduardo. Tudo bom, mano? Beleza pura? Como é que eu vou entrar dentro daquele lugar onde tem um bichinho estranho lá? Ah, não dá. Não dá pra... pra pular ali, não. Salve, Eduardo! Tudo bom, mano? Não sei porque eu falei de novo, mas tudo bem. Mas parece, né? Jogabilidade. Esses dois legendes do Zelda. Sim, parece, mano. Lembra, né, Alfredo, do jeito de jogar e tal. Questão de gráfico, jogabilidade. Só sair que o resto da dungeon é com o Link grande? Ah, é? Será que eu... Mas eu acho que tem aquele negócio pra pegar, né? Nossa, Matheus, misericórdia, mano. Estressei hoje naquele templo lá, velho. Templo chato da porra. Nossa, nunca mais eu quero jogar aquele lá, não, mano. Na moral mesmo, se tiver como pular, velho. Tipo, jogar um antes e pular o da água e jogar outro. Nossa senhora, aquilo lá não rola, não. Que negócio chato, velho. Quantas horas pra zerar o jogo? Rapaz, umas 82, viu, Eduardo? Fácil. Ai, carai. Não, acho que não, Giovanni. Era só pegar a lente? Ah, é só pegar a lente só? Uma sala com escudo de cu? Cara, mas como é que entra naquela... Quero saber como é que entra naquela jaula de prisão ali, mano. Aqui eu já peguei. Eu não tô achando nenhum lugar que entra naquela jaula. Nessa jaula aqui, ó. Se jogar de novo vai ser fácil? Ah, eu acho que não, viu, mano? É muita informação, moço. Várias coisas eu já vou saber, mas mesmo assim vai ser muita informação. Não, aqui eu tô voltando. Pera aí, eu já vim aqui? Já. Pior que já. Acredito que pra entrar deve ter uma parede falsa por onde você entrou nesse calabouço lá no começo do poço. Ah, será que é lá, mano? Vou dar uma bisoiada por lá pra ver. Se eu não me engano é... É, aqui eu tô voltando. Deixa eu ver aqui. É, aqui eu tô saindo da dungeon. Deixa eu ver aqui. É, aqui eu saio. A Carico Village. A RPG é coisa de doido? O que, que é RPG? Ah, você fala jogo RPG, Alfredo? É muita coisa pra fazer, né? É muitos detalhes, mano. Jogo RPG é muitas coisas pra você fazer. É bem detalhado. É um jogo muito detalhado. Nossa, de novo você apareceu aí, bicho? Caraca, mano. Bicho chatão, hein? Deixa eu ver, eu não tenho... É, pior que... Deixa eu ver uma parada aqui. Acho que eu não tenho... É, não tenho fadinha. Action RPG? Ah, tá. Procuro por aí no começo de uma parede, no começo do poço. No começo do buraquinho. Ah, você fala ali em cima mesmo? Por aqui em cima mesmo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Vai que tem alguma parede falsa aqui. Não, aqui não. Deixa eu ver aqui em cima se tem. Entra no buraco na parede à direita do símbolo Triforce. Ah, lá na onde eu desbloqueei lá? A água? Lá tem item?
É, pior que aqui não tem parede falsa. Beleza. Vamos descendo. Na parede falsa ali eu já entrei. Eu também, viu, Carlos? Também achei, mano. Olha só o que temos aqui. Achamos uma aqui, galera. Entra pelo lado, mano. O que é isso aqui? A bússola. Olha aí. Bússola de boa. É pelo lado aqui, ó. Olha só, rapaz. O buraco aqui anda agachado. Tá. Pera aí. O buraco aqui anda agachado. É, no caso é aquele ali perto ali, não é? Não é esse daqui da frente, você tá falando? O Zelda vai vender só 14 unidades dele. Ô, louco. Confia. Ai, cara. Trollou. Ah, agora pelo menos tá aparecendo onde eu tô, mano. Agora tá aparecendo onde eu tô. Beleza, valeu, Alfredo. Até a próxima aí, mano. Boa noite, bom descanso pra ti aí, meu nobre. Do outro lado? Nordeste do mapa? Pera aí. F pra Nintendo, Carlos. Fzão. Acaba o templo aí, o mano tá esperando pra comer a coxinha. Ele já partiu agora, ele, tá, ele já comeu já. Ai, carai. Tá, peguei aqui. É aqui que eu quero entrar, ó. Tô encabulado com aquele lugar ali, mano. Aqui, ó. Será que é aqui que o Thiago tá falando? Acho que é aqui, né, Thiago? É aqui mesmo, hein, Thiago? Aqui dentro deve ter uma parede falsa. Ah, olha. Eu não usei a chave, ó. É até uma chave pra usar, né? Parede falsa não é chave mesmo. Que isso, mano? Ah, velho, não, mano. Pô, mano. Caraca. Aí me lasca, mano. Poxa, cara. É... Se você publicar suas lives de Zelda em grupo e voltar só pra ele, pode, pode... Será que tem? Será que tem, Carlos? Grupo só de Zelda no Face? Será que tem? Se tiver, deve ter, né? Tipo, deve ter uns grupos sim de Zelda, assim. Jogar a bomba naquela estátua? A bomba que eu peguei a nova? Cara, esse negócio lasca, né, mano? Esses negócios... Eu vou ter que andar com a lente ativada aqui. Quer ver? Pra mim não ter perigo de cair numa dessa. Gasta pouco MP mesmo? Gasta pouca mana, mano. Então tá de boa. Vambora, vamos. Aqui pode desativar. Normal mesmo? Deixa eu deixar ativado aqui agora. Aí, ó. Tem um buracão gigante ali. Thank you.
Pense em uma página, só de Zelda, se chama Zelda Brasil. Não sei se ele deixa publicar lá. É, tem que ver essa parada. Nem todo grupo deixa publicar. Nem todos os grupos deixa publicar, isso que é foda. Mira e joga. É um filho do Bill mesmo, né? Você tá doido. Tudo filho do Bill. O chão tá bem. O chão falso tá bem na frentinha ali, mano. Você tá doido. Opa, três coração. É ótimo. Putz, outra dessa. Não, mano. Ah, mano, na moral mesmo, velho. Bateu o baú com o escudo do Deku? Como é que... Caçamba, velho. Da hora, mano. Seria bom se tivesse um grupo só pra Zelda. Colocar só gente que curte Zelda, né? Chama pra live aí, eu boto fé. Aí dá bom, né? Aí dá GG, mano. Confia. Tentar a última vez. Última vez, ô Josias. Senão a gente racha fora e vai embora. Salva o jogo. A maioria dos bombinhas e roupas já tem no máximo. É, então larga a mão. Só vou tentar a última vez aqui e vambora. É, Giovanni, 100% não rola não, hein? Você tá doido. Você tá doido. 100% é osso, hein, bichão? Uma aranha na sala daquele bicho. Mira, mano. Não mira no bicho, cara. Puta que pariu. Se eu morrer de novo, eu vou ficar puto, mano. Bomba no próprio pé. Sabe o que é o B.O. da bomba? O B.O. da bomba que pra... Ó, se eu tacar... Ó, se eu tacar a bomba... Ficar parado, ela ataca no meu pé. Pra eu tacar a bomba, eu tenho que dar uma andadinha pra frente e tacar, ó. Eu tenho que tacar, eu tenho que estar em movimento pra bomba ir pra frente. Se eu não, se eu ficar parado, a bomba só fica em mim. Escudo Deku? Só que queima o escudinho Deku, né? Ó, tem uma porta ali, mas deixa eu ir aqui antes, quebrar essa paradinha pra ganhar um coração. Ok. A porta deve ser aquele bichão lá, não é? Da grade, é esse mesmo. Ah, velho. Já me engoliu, mano. De novo, cara. Ah!
Fica mole aí. Ups azul. É, mano, resumindo. Adiantou nada muita coisa ter vindo aqui mesmo, não. Deixa eu cair aqui pra ir mais rápido. Se eu não morrer, tá bom. Sempre que eu não vejo os Paulo na, o Paulo na live, ele aparece mais na primeira, mano. No caso, lá no TikTok, né? Aqui na segunda ele não aparece. Ele perguntou do celular hoje. Ele falou, e o Carlos sacolando na live? Eu falei, não tá nada, só na live de Zelda. Aquele safado. Interesseiro de Zelda. Boa noite, Jorge. Só de boa, mano. Beleza? Usar bomba nessa parede embaixo? Qual? Essas paredes aqui, você fala? Ah, nas escutas pra ver quantos liberou. Quantos libertou, né? Se tiver libertado o terceiro membro da família, vai ganhar uma sacola pra levar 500 rupees. Bom, bom. Deixa eu ver aqui. Será que é a outra bomba? Zelda é vida, mas se você jogar de Nintendo, eu assisto só pra ser Zelda. Ô louco, meu. É, acho que não tem nada não, hein? Parece que não tem nada não. Tem só um buraco ali em cima mesmo e... já era. O mapa parece uma mão com o dedo... ah, parece mesmo, uma mão com o dedo torto, né? Parece mesmo, real. Não tinha reparado não. Zaga, já que você falou. Tem algo, mas não lembro o que é. A fada está indicando o caminho. Será que é com a bomba mesmo que explode? Eu realmente vi que a fada fica ali no lugar. Vou pegar o baú que falta aí. Deixa eu ver onde está faltando. Tem baú ainda? Putz grila, tá faltando dois baús ainda, mano. Nossa, mas aí chega lá, não tem nada de importante. Larga a mão. O problema é você chegar no baú, não tem nada de importante. Aí lasca. Caraca, cadê a saída aqui, velho? O padre tá falando dos caminhos de cima. Olha lá, ela fica aqui embaixo, ó. Você coloca aqui no... acaba não dando em nada, não. Ih, doideira essa... essa arma, mano. Essa arma é muito louca, velho. Essa arma não, essa bomba. Essa bomba é doideira pura. Não, pera aí, pra sair daqui lá em cima. Eu acho que aqui embaixo não é, não.
Existe um botão pra falar com a fada? É o A, se eu me engano. Cacildos, velho. Não era aqui que eu queria vir. Ué. Ah, é aqui sim, é aqui mesmo que vai embora. Por causa da maldição. Vou lá na casa das escutas. Ver quantas eu tenho pra poder salvar o jogo. Fechar. É lá mesmo? Show. Versão em inglês desse jogo. O nome daquele bicho é Link Link. Aquele bicho mole é Link Link. Em português o nome dele é tal tal. Eita. Link Link. As ideias, mano. Será que o Emo vai mudar de opinião na segunda parte do game? Mas é... Como assim segunda parte do game? O que tem por vir ainda? Ou você fala a segunda parte da dungeon? Agora tem que ir lá naquela casa onde tem a cerquinha, né? Pra poder ver quantas eu tenho. Ali, ali embaixo, ali. Tem 4 aranhas da maldição, a maldição está enfraquecendo. Os garotos que voltaram ao normal lhe deram alguma recompensa? Sabe que a única forma de se tornar muito rico é destruindo o máximo de aranhas da maldição que for possível. Há algumas artimanhas para encontrá-las. Primeiro, você tem que caçar à noite. Segundo, tenha em mente que elas adoram terra fofa. Preste bem atenção ao seu rodar, por favor, nós estamos contando com você. Maldição foi quebrada, obrigado, aqui está a recompensa. Opa! Opa! Você obteve uma sacola de recompensa aí, ó. Sacola gigante, agora você pode carregar até 500. Boa, mano. Deu certo. 500 rupees. Agora sim, porque ficar travado no 200 é foda, hein, mano. Segunda parte da dungeon é sono, mano. Falando por mim, ah, tá. Segunda parte da dungeon. Então eu vou fechar aqui. Vou fechar e você dorme, Carlos. Deixa eu salvar o jogo aqui, pessoal. Galera, vou fechar na livezinha aqui, mano. Obrigado pela presença de todo mundo aí. Obrigado aí todo mundo que enviou os pix aí pra nós aí. Galerinha que fortalecendo os pix aí. Ah, amanhã a gente tá de volta aí com mais livezinhas. Beleza, meus queridos? Amanhã a gente tá de volta aí com mais live, mano, se Deus quiser. Beleza, galera? Forte abraço pra vocês aí. Fiquem todos com Deus aí. O templo é no cemitério? Pode crer. Já vou ter que ir pra lá então na próxima live? Já vou ter que começar indo lá? Falou. Até amanhã de noite. Valeu, Carlos. Valeu, Giovanni. Valeu, Alex. Valeu, Thiago. Valeu. Forte abraço pra todo mundo aí, galera. Fiquem todos com Deus. Bom descanso a todos vocês. Ótimo sono pra nós. E amanhã a gente tá de volta. Firme e forte, se Deus quiser, mano. Tamo junto, galera. Forte abraço. Valeu, falou. E até a próxima live. Fui.